bem-vindo a mais um Reclame Rio aqui na Mix Rio FM e na Sul América Paradiso, simultaneamente para vocês, trazendo o programa que fala de criatividade, marketing, comunicação com uma pitada carioca super especial. Programa que você já conhece do Reclame lá no Multishow, toda quinta-feira episódio inédito por lá, e nas segundas à noite a gente tem um programa de rádio ao vivo, especialmente para você, carioca, que está nos ouvindo, com dois convidados especiais, nossa querida bancada, falando de tudo o que acontece nesse universo criativo dos bastidores da comunicação. Aliás, se você quiser nos assistir, além de nos ouvir, se você não estiver dirigindo, facebook.com/programareclame ou no Facebook da Mix Rio FM, no Facebook da Sul América Paradiso. Temos a transmissão via Lab3 TV por lá, então se conecta com a gente, manda sua pergunta, que na medida do possível a gente também traz você para o conteúdo aqui no ar. E vamos começar esse programa antes apresentando nossa querida bancada. Eu sou o Caran Novas, estou com ela, nossa queridíssima Natália Serra. Muito boa noite. Boa noite, Caran. Pronto pra bagunça? Tamo aí, né, cara? Pô, ano acabando. Vamos nossa dar uma caprichada, como vamos. Sempre. Vamos sim. Hoje o programa tá especial. Especialíssimo, cara. Vai ser um prazer fazer o programa hoje. Não é tão prazer assim estar ao lado dele, mas quem sabe ele traz alguma coisa... Já tô interessante. Já Emerson Souza, muito boa noite. Boa noite. Mas não tem problema não, porque tem duas estrelas aqui no estúdio, tá fácil. Você e quem mais? Tá fácil de saber onde estão os focos aqui. Muito bem. Tá muito fácil. Bem. A gente vai falar de cinema, vamos falar de propaganda, vamos falar de teatro, televisão, de Globo de Ouro. Tem bastante coisa aí, bastante viu? Bastante coisa pra falar bastante hoje, coisa. Cara. Pois é. Então fica ligado com a gente e participe com a gente lá no Facebook, que vai ser... um prazer. Já que a gente tá falando desse clima de brasilidade, de felicidade que dezembro chegou, tem uma conexão aqui também, mais tarde a gente vai falar dele de algumas formas. É, vamos começar de música, a galera que tava ouvindo a rádio tava na Voz do Brasil, vale a pena dar uma refrescada nessa história. Vamos de Seu Jorge, com Felicidade, e a gente já volta aqui no Reclame Rio. Você está ouvindo Reclame Rio. Muito bem, pra você que tá acompanhando a gente aí... no Facebook, muito boa noite. Você já sabe que a gente tá aqui com Naruna Costa, atriz. Não? Maravilha. Agora sim, voltamos com o som, muito tá com áudio, sem áudio, voltou, boa noite, esse é um programa ao vivo, vocês passam com isso por nós, agora não mais. Oi. Não mais? Ou sim? Ótimo. Muito bem. Então, dá uma olhada o que vai ter no Reclame, às 5 da tarde da quinta-feira, episódio inédito, nossa querida Bruna Calmon apresenta pra vocês. Disseram que eu fiquei americanizada, ganhei muito dinheiro, fiquei muito rica. Gente, olha, eu tô pensando aqui comigo, sabia? Eu podia ter sido Carmen Miranda, ou ainda posso ser uma espécie de Carmen Miranda dessa nova geração, né? Porque talento eu tenho pra isso, não tem? Artista nata, gente, eu tenho talento pra quase tudo que tá ligado à arte, né? Não? Vocês não acham? Não? Ai, o pessoal de casa tem certeza que acha, né, gente? Vocês não acham que eu levo muito jeito pra tudo, pra qualquer coisa assim que eu vou fazer? Então, enquanto vocês vão pensando aí, é o seguinte, vou falar o que vai rolar no Reclame dessa quinta-feira às 17 horas no Multishow, que tá bem legal. A gente traz o making-off da ação de Mastercard, que foi criada pela Actuel Mix e que deu cartão vermelho pro assédio sofrido pelas mulheres no futebol. Também fomos até o Palácio Tangará para mostrar tudo que rolou no 4º Congresso de Marketing Brasileiro de Live Marketing. E Felipe Luque da Liulara TBWA bateu um super papo com a Mariana e o Cef, mais uma diretora, chegando aqui pra gente. Bom, é isso, gente. Gostaram? Quinta-feira, às 17 horas, no Multishow. Eu acho que agora eu vou criar outra coisa. Quer ver? Eu vou fazer uma coisa livre, assim? Ó, peraí que eu tenho jeito. Tipo... Fazei, gente! Cadê o aplauso? Ai, gente, até dançar, eu sou maravilhosa! Muito bem. Então fica ligado, lá no Multishow a gente tem quinta-feira... programa inédito por lá, com várias coisas super interessantes. Se você perdeu por lá, quer rever, quer ver as outras matérias também,
programareclame.com.br ou inspired.com.br, que você consegue assistir on demand, a hora que você quiser, o programa na íntegra, matéria por matéria, tem coisas muito interessantes por lá. E segue a gente também nas redes sociais, que você vai ficar sabendo ponto a ponto o que vai saindo por lá. Arroba Programa Reclame no Instagram, facebook.com/programareclame, no YouTube também, Programa Reclame, é facinho de achar. No Spotify tem todos os podcasts pois também, é, no YouTube quiser, tem tudo, não vai perder não. O Reclame Rio de volta. Só perde se for pessoal. É verdade. Se você fizer questão absoluta aí de vai, não nos acompanhar. Aí vai perder. Não tiver a fim de olhar na nossa cara. Se bem que às vezes a gente aparece de surpresa também. Bem, fica ligado que em segundinhos a gente começa o programa e aí sim, finalmente apresenta nossos queridos convidados, que é por isso que a gente tá aqui, não é mesmo? É, e aí a Naluna vai falar um pouquinho das 15 atividades que ela pratica, ela canta, pois dança, né? Escreve, compõe, dirige. Gente, né? Faz tudo, né? Brincadeira. Mas a gente aprende, a gente traz o pessoal aqui pra aprender. Vamos lá. Reclame Rio em 95,7 e em 102,1. Exatamente, de volta com o Reclame Rio aqui na Mix Rio FM e na Sul América Paradiso. Hoje batendo um papo especial com dois convidados. Natália Serra, apresente a primeira, por favor. Com prazer. Aos 36 anos, ela é atriz, cantora e diretora, com dezenas de projetos em TV, teatro, cinema e música. Atualmente é destaque em Irmandade, série da Netflix, Naruna Costa. Naruna Costa, senhoras e senhores, uma saúde. Boa noite. Pois é, bater palma com o microfone de mão é horrível, né? A gente perde o timing, é. Mas muito bem-vinda, Naruna. É um prazer enorme ter você por aqui. Prazer também, ó. Ao lado de Naruna, pra bater esse papo, Emerson, por favor. Ele começou a carreira no Rio de Janeiro, onde ele nasceu, onde ele veio ao mundo, mas já trabalhou em Lisboa e Nova York e hoje lidera a criação de uma das principais agências brasileiras aqui em São Paulo. É a Young & Rubicam. E ele é? É o Rafael Pitangui. Rafael Pitangui, senhoras e senhores. Ele vai. É isso aí. Conseguimos finalmente, hein? Pois é, cara. Cara difícil, viu? É. Naruna aceitou de primeira nosso convite, super humilde. E o Pitangui falou: ah, não sei, estrela, vou pensar. Esses publicitários. Muito bem, um prazer enorme ter vocês dois aqui. E, Naruna, a gente foi estudar a fundo a vida da diva acessível. Né? E, cara, assim, eu olhei, primeiro comecei a olhar o currículo, assim, 92 anos ela tem, né? Porque ela já tem 250 novelas, teatro, cinema, dirige, atua. O pessoal começa a dirigir geralmente quando tem uns 30 anos de experiência, ela já começou super nova. Da onde veio tudo isso, assim, esse turbilhão? Como você chegou nas artes? É a fome, né? Eu acho. Eu cresci em Taboão da Serra e a minha infância e juventude foi uma infância muito desprovida de qualquer acesso a arte, tecnologia. Quase periferia de São Paulo, pra quem é do Rio ali, né? É, periferia grande de São Paulo. Grande São Paulo. É grande São Paulo, mas é considerada periferia de São Paulo. Então, assim que eu tive... Eu sempre digo isso, né? Que a gente era muito desprovido de arte, mas nunca de cultura. Uhum. Então a minha relação com a cultura, especialmente a cultura da minha mãe, é trazida pelas referências nordestinas da minha mãe e pelas referências mineiras do meu pai, eram enormes. Mas a arte em especial eu vim conhecer na minha pré-adolescência. Uhum. E quando eu descobri o teatro, na pré-adolescência, 13, 14 anos, eu entendi... que aquele lugar, eu fazia parte daquele lugar. Eu não sabia como eu poderia ocupar aquilo, mas que aquilo ia sim fazer parte da minha vida de alguma forma. Então, como uma boa pessoa negra e periférica brasileira, a gente corre atrás sem parar, né? Existe uma tecnologia própria dessa geografia que faz a gente alcançar, de fato, muitos lugares quando a gente tem a oportunidade de se manter vivo, né? No Brasil, em especial. Então, fui atrás mesmo, de saber tudo que existia ali ao meu redor. E comecei a fazer teatro e não parei nunca mais, assim. Sempre associando com inúmeras outras atividades, né, pra poder sobreviver. Mas fui correndo atrás de todas as oportunidades até entrar na Universidade de São Paulo, que é na Escola de Arte Dramática, onde eu me formei. E aí, de fato, consegui... me considerar, né, uma atriz profissional, enfim, conhecer também as possibilidades de direção e entrar no mundo do audiovisual e tudo mais. Então, a porta de entrada foi o teatro e fez faculdade pra isso, não foi que
foi descobrindo um papel ou outro e se transformando em atriz na marra, assim. Teve se muito profissionalizou. Estudo sim, técnico, sim, inclusive, para isso. Exatamente. Muito bem, muito bem. Pitangui, a gente vai falar muito da sua carreira publicitária, grandes agências no currículo, né? FCB, África, Fischer Portugal, teve passagem por Nova York. Mas você tem um pezinho também nessa arte de um trabalho de roteirista, inclusive de longa-metragem, né, cara? É, mas, ó, Pitangui, antes, como é que você escolheu a propaganda pra sua vida? Porque você, por exemplo, você é sobrinho do maior cirurgião plástico do mundo, em algum momento. Do Brasil, é? Pois é. Tem essa história no cinema, por que propaganda? Não cogitou bisturi? Cara, não cogitei o bisturi, eu acho que tem uma... Primeiro, claro, você tem uma influência muito grande do um tio, óbvio, ainda mais desse escalão, né, cara, desse nível, mas eu acho que a influência não se dá só pelo caminho da tua carreira profissional, assim, uhum. Além de um grande cirurgião, o meu tio sempre foi uma pessoa muito ligada às artes, muito ligada à cultura em geral, da Academia Brasileira de Letras. Pra quem então... não ligou o nome à pessoa, Ivo Pitangui. É um grande cirurgião, ele inventou muitas técnicas, assim, acho que ele chegou a... É difícil isso, o maior cirurgião plástico do mundo, mas foi realmente uma figura que... durante alguns momentos foi considerado, mudou, né? A cirurgia plástica, que operou tanta gente de Hollywood. Então, um cara que tomou uma proporção global muito grande, mas que eu acho que sempre teve um pé muito forte na cultura. Na leitura, na importância de você aprender, de você conhecer o mundo e uma identidade brasileira também muito grande, assim, de acreditar no Brasil, de estar envolvido com toda a história brasileira. Então, talvez essa influência tenha vindo muito mais por esse lado do que necessariamente pela escolha da carreira técnica e prática. Assim. E aí, como é que caiu na parte do entretenimento ou como é que começou a carreira publicitária? O que veio primeiro? Eu fiz, na verdade, duas faculdades. Eu fiz publicidade na PUC, no Rio, honrando aí a origem carioca, e letras na UERJ. Eu fiquei meio na dúvida do que seguir. Ao mesmo tempo, não? Ao mesmo tempo. Nossa. Cara, fiz ao mesmo tempo por 3 anos. Aí saía da PUC, ia pra UERJ, depois saía da UERJ pra cá, dormia um pouco, ia pra PUC de novo. E aí arrumei um estágio em criação, em publicidade, falei, cara, não dá pra... duas faculdades, mas o estágio, eu acabei deixando letras de lado. Deixou de dormir, então tu falou, não vai dar, vou parar de dormir. Exato, cara, aí preferi escolher dormir e fazer o estágio e uma faculdade só, acabei ficando na PUC, terminei em publicidade, propaganda, na época comunicação, e comecei a fazer a me envolver em alguns projetos com cinema. Eu tenho muitos amigos que trabalham com cinema no Rio, muita gente do teatro também, e aí trabalhei nos documentários sobre o Drummond, que eu lembro que a gente viajou por Itabira, viajou pelo Brasil todo, depois entrei num outro documentário, aí entrei numa produtora que fazia mais vídeo institucional, não sei o quê. Acabei num estágio de uma agência de publicidade pequena e daí acabei ficando na publicidade, na criação, por me realizar também. Acho que esse lado de criar, de você ver um resultado rápido, instantâneo daquilo que você tá imaginando, talvez você só encontre na publicidade. Pois é. E agora cada vez mais, finalmente, né, o entretenimento. A publicidade já foi entretenimento durante muito tempo, acho que o Brasil cresceu criativamente porque a publicidade fazia parte do dia a dia das pessoas, né? Até hoje tem muita gente que fala frases publicitárias sem saber, inclusive, que são campanhas históricas. Mas hoje, cada vez mais, o entretenimento muito próximo da publicidade. É isso um pouco que a plataforma do Reclame também tenta mostrar nos seus conteúdos. Naruna, não dá pra gente não falar, né, começar já com essa história do trabalho atual que tá em super destaque, a Irmandade. Série original do Netflix, que você é a protagonista junto com o seu Jorge, que é uma série que traz um pouco da realidade absurda do Brasil, né? Você passa dentro de um sistema penitenciário e acaba sendo muito destaque quando o Brasil faz boas produções nesse sentido, e é uma produção incrível, da O2. Como é que você entrou nesse processo e principalmente como é que você tá saindo desse processo, que deve ser uma coisa bem caótica, né? Sim, eu fiz seleção para entrar nesse processo e foi um encontro muito interessante. Eu não conhecia, nunca tinha trabalhado com Pedro Morelli, que é o diretor-geral da série. E a gente se conheceu nesse processo e foi muito... Foi um encontro mesmo. Acho que a Cristina, ela foi acontecendo durante esse processo, né? Mas foi um processo de seleção que durou um tempo, assim, quase um mês, e foi muito interessante fazer. Como eu saio desse processo totalmente
Primeiro, muito realizada, porque eu nunca tinha me dado conta de uma produção que fosse tão grande, tanto como produção em si, né? E também pelo alcance, né? A Netflix realmente é uma plataforma... É um tiro de canhão hoje, né? É, um tiro de canhão, exatamente. São 190 países, 40 línguas, enfim, é uma coisa extraordinária, assim. E eu não tinha a menor noção de como ela era tão popular também aqui no Brasil. Sim. E é uma alegria, né? Poder fazer um bom trabalho nesse sentido. Ter um bom acabamento, falar de algo que é relevante, que é importante, né? Então eu saí extremamente realizada, mas o processo não foi fácil, assim, porque é realmente a gente colocar a mão em feridas difíceis, né? Feridas abertas do Brasil. E é muito dolorido, assim. Mas foi muito bonito, eu acho que a gente fez um bom trabalho, assim, eu sinto que eu tenho a missão cumprida, sabe? Conta um pouquinho pra quem ainda não conhece a série ou não assina a Netflix, qual que é a trama da história? É a história de uma advogada, de dois irmãos, na verdade, uma advogada e outro que tá preso há 20 anos, que ele foi preso na juventude, por ser um jovem que estava envolvido indiretamente com o tráfico de drogas. E ela é uma advogada irmã e eles ficaram esse período inteiro, 20 anos, sem se comunicar, né? Sem se ver, numa realidade dos anos 90 na periferia de São Paulo. Uhum. E 20 anos depois eles se reencontram de uma forma muito triste. Ele está sendo torturado dentro da prisão e ela é solicitada a ajudá-lo, né? Pelos familiares dele. Ela descobre onde ele está e vai tentar, de alguma forma, ajudá-lo com a assinatura de sua chefe no Ministério Público. Uhum. E isso a polícia acaba descobrindo e ela é utilizada pela polícia, ao invés de eles prender, eles pegam essa personagem, a Cristina, e para que ela possa se infiltrar dentro da irmandade, dessa facção que o irmão dela está criando, e ele é líder dentro da prisão, para ela fazer esse jogo de informações, de leve trás sobre o que acontece dentro dessa formação que está nascendo dentro do presídio como forma de reivindicação de melhorias, né? Sim. Então, o Edson, que é o irmão da Cristina, nesse momento, justamente por esses maus tratos, pela tortura, pelo que eles passam lá dentro, ele cria um núcleo dentro da prisão que chama Irmandade, que começa a reivindicar por direitos humanos lá dentro. Isso vai crescendo à medida que a polícia não tem mais controle. E assim começa a trama, essa personagem que se reaproxima desse irmão e que vive esse dilema de ter que, para poder também ajudá-lo, trabalhar contra ele, para a polícia, né? E ela vai quebrando paradigmas e códigos de ética e... Fica entre a justiça e o crime, né? Exatamente, só que sem... acho que cada episódio vai revelando justiças diferentes e crimes diferentes em lados diferentes. Isso é muito interessante. Não é só o lado certo e errado, tem muitos certos e muitos errados. Que é a graça da série, é poder dialogar sobre o que é certo e o que é errado quando existe uma injustiça que é muito. Que ela ultrapassa qualquer lei, né? Naruna, tem alguma coisa que você traz da sua vida pessoal pra personagem? Tem algum ponto da história, da trama que se cruza de alguma forma com algum evento na sua vida pessoal? Sim, eu cresci nos anos 90 na periferia de São Paulo. Então, todo esse ambiente é um ambiente que eu revisitei, né? Que é um ambiente de violência explícita, principalmente nas periferias, assim. E que também, por essa não organização do crime, a comunidade era muito exposta, né? Então, toda essa referência, que essas imagens, essas memórias que eu vivi na minha infância e juventude, eu consegui trazer para a personagem, mas só como memória, assim. Eu acho que a Cristina, ela tem pontos que eu nunca alcancei, né? Dilemas que eu, inclusive, como ser humano, fico me perguntando o tempo inteiro o que eu faria se eu estivesse no lugar dela. São lugares novos para mim, na interpretação, mas que passeia por memórias que elas são reais, né? Porque eu vivi esse tempo. Emerson Souza. O Pitangui, você morou e trabalhou em Nova York, em Portugal, por exemplo, são mercados bem diferentes do nosso. Faz parte do board criativo mundial do teu grupo de comunicação. Então, o que você consegue, com essa experiência, o que você consegue detectar como características fundamentais do mercado de consumo brasileiro, dos brasileiros em relação ao consumo?
Na verdade, eu acho que tem um... Em relação ao consumo, cara, eu acho que o mercado brasileiro, generalizando, mas pouco maduro em relação a quem está consumindo. Eu acho que quando a gente fala de publicidade, de comunicação, tem muito mais gente consumindo que muitas vezes não está se sentindo representada no trabalho que está sendo feito. Eu acho que lá fora você tem uma maturidade um pouco maior nesse sentido, de realmente, porque é tudo, principalmente o mercado americano, né, tudo tão pragmático, você sabe exatamente onde estão os is e onde cada um está consumindo uma coisa. Então, por ser um mercado mais pragmático, mais segmentado, acho que você tem mais clareza nesse sentido. O Brasil, acho que a gente tem que amadurecer muito nesse sentido, de realmente perceber quem é o nosso mercado de consumo e com quem que a gente está falando de fato. Assim. Mesmo com essa via de mão dupla que é a internet, as redes sociais, por exemplo, que aí você descobre um monte de gente. Às vezes você nem sabia que aquela pessoa existia e ela fala para 4 milhões de pessoas na sua rede social. Ainda assim, não é menos complicado chegar nessas pessoas diferentes? Cara, se a gente for pensar, tudo isso é novo pra caramba, né? Assim, eu não sei se eu tenho... Acho que eu tenho um smartphone, não sei, há menos de 10 anos, possivelmente. Então, é claro que tá se caminhando para esse sentido. É claro que o diálogo aumentou profundamente, mas é tudo muito novo. A gente esquece disso, assim. Uhum. Parece que faz parte da nossa vida, mas agora tá chegando uma geração da qual realmente faz parte da vida, né? Da nossa, principalmente você, que é uma pessoa um pouco mais velha, você viu quase toda a tua vida. Eu sou mais velha que nada. Sim, não fala isso, que ele sai daqui direto pro Botox, vai ligar pro teu tio daqui a pouco. Agora. E você acha que isso tem a ver com a pluralidade, com a diversidade que o Brasil traz? Ou com a falta de informação, com essa coisa meio retrógrada que a gente vive ainda um pouco? Eu acho que a falta de informação, e eu acho que é tudo muito centralizado no Brasil, né? Tá tudo em São Paulo, assim, quando a gente fala de publicidade. Então, quando você só tem uma esfera representada, você acaba um pouco virando um espelho dessa esfera, né? Então, é claro que foi muito bom para a publicidade brasileira, esses grandes talentos que construíram, vindo não necessariamente de São Paulo, né? Muita gente do Rio, muita gente da Bahia construiu esse mercado. Mas ainda assim tá tudo muito segmentado aqui, né? Tá tudo muito fechado em São Paulo, no eixo Faria Limas e Jardins e Marginais. Então, acaba sendo difícil você ter essa representação, você perceber isso, estando fechado em um lugar só. Por mais que seja uma coisa geográfica, acho que influencia também, sabe? Tem uma bolha ainda nessa história, né? Total. Vamos de música, já que a gente tava falando um pouquinho sobre a série Irmandade. A trilha sonora é bem, bem forte nesse sentido, tem muita coisa de Racionais, passa por muita coisa da cultura negra, da cultura da periferia, passa por Só Pra Contrariar, Amado Batista. A gente pegou uma coisa com bastante swing que cabe pro ouvinte da Mix Rio, pro ouvinte da Sul América Paradiso. Vamos de Marquinho, o Sócio e Gerson King Combo com Rei, Meu Irmão, e a gente já volta no Reclame Rio. A sonora é muito legal, né? Pra você que tá conectado com a gente, infelizmente não rola música por aqui, o tio Mark Zuckerberg não permite aí no Facebook, mas se você não conhece ainda a série Irmandade, tá aí uma baita oportunidade, a gente mostra pra você o trailer da série com a querida Naruna protagonizando essa história toda junto com o seu Jorge, dá uma olhada, a gente já comenta por aqui. Quem aqui que tá cansado de ser jogado que nem bicho na tranca? Eu! Quem aqui que tá cansado de ser humilhado por velho enfardado? Eu! Hoje é dia 12 de fevereiro de 1994. Vocês são a Irmandade. E a gente se uniu e não vamos abaixar a cabeça de jeito nenhum pra sistema opressor. Eu vejo muito potencial em você, Cristina. Potencial pra ser uma rata. Potencial pra fazer o que é certo. 20 anos sem me visitar e de repente resolve aparecer. Porra é essa? Sou a mesma Cristina. Intenção é ruim, esvazio o lugar. Eu tô em cima, eu tô afim. Dois pra tirar. A primeira faz boom, a segunda faz dar. A Irmandade é uma facção criminosa. Eu e você somos os heróis dessa história. O Edson é meu irmão. Você tá falando pra virar a sua informante? Fala pro Edson que tem um cagueta na Irmandade. Trairagem, não tem perdão. Nenhum desvio aqui vai ser perdoado. Como que você lembra, Ivan? Eu vou fugir, que é fudido. Fala aqui pra mim, caralho. Assume que tu é um cuzão. O Carniça não vai sossegar até ter certeza que não tem rato na facção.
Tu pensa que a equipa tá falando comigo desse jeito? A Irmandade, porra! Pois é, pois é. Então fica ligado, se você tem Netflix, aproveite. Irmandade, uma produção muito, muito bacana, uma belíssima trama. Eu tô na metade, não terminei ainda. Mas já é... Pô, atuações bem legais. Tem bastante coisa, cara. Como chama o ator que faz o Carniça? É, Wagner... Pedro Wagner. Manda bem também. Aliás, tem bastante... todo mundo manda. O Seu Jorge também, Jorge. Espetáculo, né? Nossa, Pedro Wagner, o Danilo que faz o Andrade, o Seu Jorge, incrível. A Ermila Guedes. A Ermila do Céu de Sueli, né? Grande é dupla. Você já tinha trabalhado, conhecido, feito alguma coisa com o Seu Jorge? Eu fiz Marighella, mas a gente não trabalhou não juntos, cruzou, a gente não fez cena juntos, é. Mas a gente participou do mesmo projeto, então... De uma certa forma, eu sabia um pouco como ele trabalhava. Já quebra um pouco o gelo. Já ali quebra no um pouco o gelo. E foi o único, assim, que os outros do elenco nunca tinham. Todos eles foram a primeira vez. É. Você com 65 anos de carreira, assim, não tinha trabalhado com ninguém, que absurdo, né? É impressionante, né? Como tem gente boa por aí, não se cruza nunca. Mandar um abraço pra galera que tá ligada aqui com a gente. Adriano Matos, grande Adriano com a gente também. Gabriela Gouveia. E o Diego Cardoso de Oliveira, que mandou aqui, Pitangui é um gênio da propaganda. O cara tá, aí, tá, né? Fraco, né? Oswaldo Rodrigues também, um abraço. Disse aqui boa noite pra todo mundo. Laura Visconti também tá aqui online. Boa, boa. Tem uma galera. Tem alguma série que você tá assistindo, o Pitangui? Pessoa física, assim, alguma coisa que tá te chamando a atenção? Cara, eu acabei de terminar O Irlandês, que não deixa de ser uma série, né? Praticamente. É. Eu comecei e não consegui terminar ainda. Eu vim... Tô na metade. Considerei também que era uma série de 2 episódios, vira uma sequência. Mas eles têm até... Eles fizeram de forma muito esperta, eles dividiram meio que em 2 ou 3 episódios que você consegue assistir se você quiser meio que em série, porque realmente é um longa-metragem de 3 horas e 40. Você tem que ter não só tempo, como fôlego pra assistir. Mas né? tem um negócio... Eu vi hoje, cara, por acaso, tem uma entrevista maravilhosa do Scorsese com Al Pacino... Uhum. João Pesce e o nos extras, de é de uns 25 minutos, assim, eles sentados numa. Acho que até conversa na mesa, sobre o irlandês, é. Conversando sobre o irlandês. E é muito autonomia do Scorsese, assim. Ele não fez pra série, ele falou: eu fiz o tempo que tem que ter. Exato, cara, não, exato. Assim, é. Eu vou me submeter a formato nessa altura da vida. E mais um golaço do Netflix, né? Total. É, e a beleza de chegar no nível que chega o Scorsese, né? Se ele quiser fazer um longa de 30 segundos e chamar de longa, ninguém vai discutir. Se ele quiser fazer uma série de 2 episódios, um negócio de 10 horas, ele vai fazer, a galera vai olhar, e se for bom de verdade... Você Naruna, gostou do irlandês? Eu achei sensacional. É bom, né? Você já assistiu, Naruna? Ainda não. Tá esperando, tá escrevendo uma série também? Você não, só pra saber, né? Ainda não, mas chega lá. Mandei uns scripts pro Scorsese, ver o que ele acha, vamos, tô esperando o retorno. Pois é. E você, Emerson, tá vendo alguma coisa? Cara, eu tô terminando de assistir Vis-a-Vis. Eu também. É. Eu não vi. Eu tinha parado de assistir The Orange... Como que é? Orange is the New Black. É um tempão, mas tem uma história... Tem um desenrolar meio parecido. Ainda bem que eu parei de assistir o outro, que parece uma continuação. Mas eu tô, acho que, na terceira temporada. E no meio dessa temporada eu assisti o Irmandade também. Eu achei legal, mas tô terminando Vis-a-Vis. Protagonismo feminino aí, hein? Né? Amo. Sim, com certeza. E você, Nath? Também tô terminando Vis-a-Vis. Eu tô achando legal. Eu voltei, saiu a nova temporada de The Crown, que eu já tinha visto as 2 primeiras, da vida da Rainha Elizabeth. Eu acho muito, muito, muito bem produzido. E preciso voltar ao Método Kominsky, cara. Então, eu não vi ainda. A primeira temporada é muito boa. Não é nada espetacular, como a gente tá acostumado com as grandes séries hoje em dia. Ninguém morre desesperadamente, 250 tiros, explosões, carros pegando fogo. Mas os textos são muito bons, cara. Eu assisti uns 5 episódios da primeira temporada e não consegui assistir. É porque tem tanto conteúdo, aí às vezes por causa do trabalho, a gente, vamos dar uma olhadinha nisso aqui, vamos um pouquinho mais pra cá, pois e daqui você vai mais pra lá. É difícil você ir numa paulada, né? Desculpa perguntar, mas vocês têm filho? Cara, eu tenho um gato. Não. Eu tenho uma filha, já tá bem grande já. Por que você não consegue assistir com... Pô, eu tenho assistido Francisco 2 anos e meio. É uma série bem longa, assim, bem duradoura, exige bastante atenção. O cara, tem alguma série que você maratona com a tua mulher?
Cara, a gente fez isso com algumas. Você sabe que isso dá separação, né? Que se você assiste o capítulo sem a pessoa, é pior do que ela não lembrava. The Crown ficou um ano e meio, acho que fora. Ela não lembrava que a gente assistia junto e ela assistiu o primeiro episódio, assim. Aí eu passei na sala por algum motivo, ela tava terminando o primeiro episódio. Eu falei, você tá vendo The Crown? Ela falou, essa você tava vendo comigo? Eu falei, então. Só abalou a relação já. Não, desculpa, eu vou desligar. É um negócio. É sério isso. Vamos voltar. Mande você que série você tá assistindo, a gente fala aqui no ar. É isso. Você está ouvindo Reclame Rio. Na Mix Rio FM e na Sul América Seguros Paradiso FM. Muito bem. Reclame Rio de volta aqui na Mix Rio FM e na Sul América Paradiso, ao vivo nas duas emissoras ao mesmo tempo e também lá no facebook.com/programa-reclame ou no Facebook da Mix Rio, no Facebook da Sul América. Entra lá e manda seu recado que a gente lê por aqui. O Diego Cardoso de Oliveira mandou aqui, Pitanguinha é um gênio da propaganda. O Wilson Cortes Ribeiro mandou Dali Naruna, coraçõezinhos. Então fica ligado e manda sua pergunta por aqui, que a gente bota você pra dentro do conteúdo. Hoje a gente com Naruna Costa, atriz, diretora, produtora cultural. Ícone, diva acessível. E Rafael Pitangui, vice-presidente de criação da agência Young and Rubicon Brasil, uma das principais agências do mercado brasileiro. É, Naruna, no primeiro bloco a gente falou um pouquinho da sua origem, de como você chegou na cultura e hoje você devolve muito isso para esse universo também. Você tem alguns projetos culturais envolvendo música. Conta um pouquinho pra gente. Sim. Há 15 anos eu fundei o Espaço Clariô junto com o Grupo Clariô de Teatro em Taboão da Serra. É um espaço que foi criado para pensar um teatro descentralizado, um teatro próximo à periferia, com a periferia e para a periferia, né? E ali a gente concentra as nossas peças de teatro, mas também movimentos de cultura periférica, como saraus, músicas, legal, enfim. É um espaço muito ativo e muito importante para aquela região, que é uma região super desprivilegiada, assim, de bens artísticos, né? Espaços artísticos, casas de culturas, enfim, teatros. É, então é muito interessante esse trabalho lá e é muito legal poder fazer parte hoje de algo tão grande como uma irmandade, uma série irmandade, de poder dialogar isso com um espaço dentro da periferia, uhum, com a própria comunidade, né? E fazer essas trocas. A gente faz mostras de teatro e tudo mais. E também estou lançando o segundo disco do meu coletivo de música. Legal. Que é As Clarianas. A gente lançou agora, no final de novembro, o disco Quebra Quebrando. Quebra Quebrando, tá aqui com a gente também, ó, dá uma olhadinha aqui com a galera que tá no Facebook, mostrando a capa pra vocês. Depois a gente posta lá no Instagram do programa Reclame também. O que que tem no disco? É, o disco são composições autorais, eu tenho muitas composições aí nesse disco. Legal. É, mas também a Ana Luana Lima, que é uma das cantadeiras. E é um trabalho de investigação da voz ancestral das mulheres do Brasil, assim, são inspiração em cantos de trabalho, cantos das lavadeiras, das cantadeiras brasileiras, né? Então tem essa estética das vozes, dessas vozes femininas e com discursos da nossa realidade cotidiana urbana. Então é uma mistura do som regional, tem rabeca, viola caipira, tambores, né? E esse ambiente também quase sagrado, assim, desses cantos sagrados e cantos de trabalho, mas com discursos super contundentes, falando da nossa realidade brasileira, assim, é o meu xodó, é meu grande amor. Que legal. Muito a bacana. Arte do disco super bonito. Sim, a arte da Renata Felinto, muito uma artista bacana, maravilhosa, assim, que criou, que cuidou de cada detalhe, de cada música, pois muito é. Lindo. O CD com encarte bem produzido, que saudade da época que a gente tinha encarte nos CDs também. Tinha CDs. Aliás, se alguém quiser achar nas plataformas digitais, já tem também? Tem os dois discos, o primeiro Girandeira e esse Quebra Quebrando em todas as plataformas, boa, YouTube. Procura como Clarianas Spotify. E acha fácil por lá. Sim. Ô, Pitangui, do lado das agências, a gente fala muito sobre diversidade, inclusão, etc. Tem vários projetos acontecendo, cada vez mais projetos sérios. E muita gente achava que era só pela questão social e etc. E a gente tem visto cada vez mais que a questão de inclusão, especialmente na criação, tem a ver com negócios também, né? Você ter gente mais plural dentro da criação,
pessoas que vivem em outros universos, que consomem outras culturas, isso também reflete num bom trabalho criativo que dá resultado de negócios, né? É, reflete, cara, e acho que é um movimento que demorou muito para acontecer. Na verdade, acho que o que está acontecendo agora deveria ter acontecido há décadas atrás, na verdade, porque é quase óbvio, né? Assim, você tem que ter uma representação clara daquele universo com qual você trabalha e para qual você quer. Gente, você quer seduzir, né? Você quer que gere consumo. Então, é claro que você tem que ter os mais diversos universos possíveis representados ali dentro para criar com credibilidade, para conseguir realmente caminhar num universo com pessoas que fazem parte daquele universo, para não ficar aquela coisa sempre de fora para dentro, você tentando entrar, meio invasor, tentando fazer parte daquilo de um jeito, na verdade... Meio tiozão de pullover do baile funk. Né? Exato, exato. E vocês têm alguns cases nesse sentido? A gente vai mostrar pra galera do Facebook mais tarde um case de gamer que mexe com a questão de gênero também, né? Que é a questão das mulheres ganhando até 32% menos que os homens. Vocês levaram isso pra comunidade gamer, pra um case de Vivo? Conta um pouquinho pra gente como é que foi essa... Na verdade, esse é um projeto da Vivo, que é um cliente nosso há muitos, muitos anos, cliente queridíssimo, e com a Gamers Club, que é a maior plataforma de games da América Latina. A gente queria trazer essa percepção para quem realmente pode mudar mais essa realidade, né? Que são os jovens, o universo gamer está explodindo há anos, né? Como sabemos. Na verdade, a gente ressignificou o jogo. Você tinha uma versão desse jogo onde você recebia 32% menos do que as pessoas com quem você estava jogando online. Então era impossível você ganhar qualquer partida. Na verdade, você percebe que ganhar menos não é só uma questão de consumo salarial. Te impossibilita realizar uma série de coisas. Sim. Então, isso que essa versão deixou claro do jogo. Até você não conseguia acessar itens, você não conseguia ter mais armas. Você consegue comprar menos coisa que a outra pessoa que está jogando. Você consegue comprar menos armas. Por mais que você seja melhor. Então, você sempre vai perder. Assim, você entra num ciclo que é muito difícil você conseguir uma saída. Até o campeão mundial entrou e falou, cara, não dá para ter jogo recebendo... ganhando 32% menos. Então, pegando aí um mundo virtual e imagina no mundo real, no mundo tendo real. Que botar comida na casa das crianças. Luna, então, aproveitando essa história da inclusão aí, tá muito na moda falar de inclusão, direitos iguais e tal, mas você que permeia esses dois universos, você veio da periferia e hoje você tá trabalhando com grandes diretores, grandes atrizes... Tá milionária aí. Tá na TV, tá na Netflix, tá em todo lugar, mas você tem esse trabalho social. Você sente que tá deixando de ser discurso ou ainda é marketing? Eu acho que a gente tá caminhando em passos lentos, né? Parece que estamos, nossa, como avançamos, né? Na discussão e tal. Mas eu acho que ainda a mídia e o audiovisual, a produção audiovisual como um todo, inclusive, eu falo inclusive do próprio cinema, né? Que se percebe um pouco mais próximo, né, da realidade brasileira, eu sinto uma distância ainda da nossa realidade. A gente ainda não tem essa representatividade numérica. São 54% da população, que é 54% que é negra, então essa população não é representada... Mais conhecido como maioria, né? Como maioria, exatamente. E é considerada de forma impositiva como minoria. Então, a gente que é a maioria é considerado minoria. E isso são essas inversões de valores. E aí, quando você tem uma representatividade, uma representação, e a palavra representatividade hoje é a grande pauta, né? E nesse sentido, protagonizar uma série como A Irmandade, eu sei exatamente a responsabilidade disso. Mas pensei que isso pode tirar o foco de uma inserção muito grande de muita gente... que em função desse número 1 que está ali na ponta, vai ser invisibilizada. Porque essa representatividade, muitas vezes, para esse pensamento de produção audiovisual, é suficiente para dar conta do Brasil, e não é. São o que é chamado hoje de diferença, ou de... todas essas políticas adotadas, eu acho que elas são... bem-vindas, mas elas ainda são muito lentas, não dão conta dessa nossa realidade. E na última ponta, geram violência e genocídio, como a gente viu essa semana, por exemplo. Eu acho que nesse sentido, essa responsabilidade ainda não está de igual para igual.
Ainda está muito na nossa mão, quem do lado de cá. A Paraisópolis ainda é muito responsável pelo que acontece dentro da Paraisópolis. Uhum. Quando essa grande formação, formadora de pensamento, que é a mídia brasileira. Infelizmente, a nossa educação é formada pela mídia brasileira. Ela ainda não assume essa responsabilidade de fato, sabe? Uhum. Mas estamos caminhando. Sim, é. A evolução deveria ser mais rápida, mas felizmente estamos vendo uma evolução. Até inclusive no a gente pode olhar nos seus papéis, assim, durante muitos e muitos anos a gente viu atores negros reclamando com toda a razão de estou na novela, mas eu sempre fui o motorista, eu sempre fui a empregada doméstica e etc. Escravo. E aí você passa por uma advogada, por um sargento, por pessoas muito mais de alto padrão dentro das histórias. É um caminho necessário também, né? Sim, acho que essa reivindicação ela é super válida e necessária, porque justamente ele forma um imaginário, né? Essa representação do escravizado, das figuras subalternas, né? E com todo o respeito que tem que ter, assim, mas esse lugar, quando ele é imposto o tempo inteiro, ele forma um imaginário que gera violência. Uhum, não tem como. O que é normal, considerado normal na nossa população, para a nossa população, é a figura branca, especialmente do homem branco, ser a detentora de todos os poderes, né? Sim. Então, quando a gente pensa, que eu sempre faço esse exercício, né? Pensa num bandido, fecha o olho, a imagem nunca vai ser de um homem branco. Pensa no dono de uma multinacional, né? Então, é um pequeno exercício que revela o quanto o nosso imaginário está contaminado. Está enraizado aí, né? Enraizado, sim, exatamente, com esse preconceito, com esse racismo que é estrutural. Sim. E que é difícil falar sobre isso, porque todo mundo acha que é pessoal. E é estrutural, assim como, sim, o machismo. Faz parte da fundação desse país. Ele foi construído. Era o normal, por mais absurdo que possa parecer. Foi naturalizado, né? E a gente está o tempo inteiro tentando lutar contra isso. Sem dúvida. E eu sinto que a gente pode avançar muito mais se a gente abrir o olho mais rápido, sabe? Assim, deixar de trazer para o lado pessoal e entender que isso é um problema de todo mundo. O racismo não é um problema dos negros. Sim, o machismo não é uma questão para as mulheres resolverem. Não foram as mulheres que criaram o machismo. É um problema da sociedade. Da sociedade inteira, né? Exato. Pitangui, do lado da propaganda, se passa muito por isso também. E as marcas estão sendo cobradas cada vez mais. Primeiro, de tomar uma posição. E segundo, de serem mais inclusivas nessa história, né? Antigamente, eu lembro que a gente conversou uma vez com uns atores japoneses, por exemplo, e eles falavam, meu, eu só sou chamado quando tem uma pastelaria, quando tem dentro de um restaurante japonês. Por que eu não posso ser um dentista? Por que eu não posso ser um florista? Por que eu não posso ser um advogado? E hoje, se uma publicidade mostra o negro como negro simplesmente nas formas mais clichês ou mais preconceituosas, um japonês, uma mulher, etc., toma pau na hora nas redes sociais. Vocês têm que tomar esse cuidado também, né? Temos que tomar, claro. Mas eu acho que quando você trabalha para ter um ambiente mais plural, desde a concepção inicial da ideia, acompanhando a produção, quando a produtora também é uma produtora que tem diferentes esferas da sociedade representadas, isso acontece mais naturalmente. Que é o que eu acho que tem que ser, claro. Uhum. Tem que ter uma preocupação, mas quando você está trabalhando da forma correta, isso acontece de um jeito um pouco mais natural. Um detalhe, só você estava mencionando isso, lembrei agora, a gente saiu há pouco tempo com uma campanha do iPhone 11 e tal, são três comerciais, os três protagonistas são negros. Acho que é uma senhora negra, uma mulher e um homem, assim, mais ou menos de 30 e poucos anos. E acho que a gente só percebeu depois que foi veiculado, por acaso alguém comentou, então... Que bom que aconteceu de um jeito absolutamente natural. Né, um celular que é caríssimo, não sei o que. É. E de repente a gente olhou e falou, legal, que bom. Então, e que se fosse 10 anos atrás, de repente fala, pô, mas só tem negro nesse exato, negócio, que absurdo, então, nem é o target, né? E por que incrível que pareça. Que também é possível, se você tá trabalhando da forma certa, perceber que você vai chegar num resultado certo, de um jeito bem natural. Sabe? E voltando aos personagens que a Naruna teve a oportunidade de fazer, é muito bom que a Naruna se destaque tanto com o trabalho dela, que ela seja tão vista, né, com um trabalho tão competente que você tem, a ponto de você ter a oportunidade de fazer papéis super bacanas. Eu tenho várias amigas negras atrizes que já também tiveram convites e propostas e negaram, e também tem essa posição de poder negar, de poder se posicionar dentro do nosso mercado
Eu queria te perguntar, você já recusou algum papel? Você escolhe os papéis? Você conversa com o seu agente, o seu empresário? Como que é essa escolha para você? Sim, eu já neguei, sim. São muitos rótulos, né? A gente... Caixinhas, né? Exatamente. A gente tem um parênteses lá que nos encaixa muitas coisas. E ser atriz, eu acho que isso revela de uma forma muito avassaladora, né? Essas caixinhas que querem sempre nos colocar. Então, eu sempre, desde da minha juventude, desde que comecei a atuar, né? Eu tentei me proteger de alguma forma de alguns rótulos. É claro que não pude ter esse privilégio o tempo inteiro e teve coisas que eu não faria assim hoje, mas que eu fiz e mas que também não me violentaram, mas que eu acho que não estou contribuindo muito fazendo isso aqui, né? Mas eu entendo um lugar político, de ocupação política. Eu não tenho esse privilégio de poder simplesmente aceitar ou não aceitar determinados papéis pelo prazer ou desprazer de fazer aquela personagem, pela investigação. Eu entendo o poder de representatividade que aquilo tem. E o alcance que vai ter, as consequências que pode ter eu fazendo ou não determinados papéis. A própria Cristina foi algo que foi conversado muito, assim, né? Porque, querendo ou não, acho que por mais que a série traga inúmeras inovações nesse sentido de pensamento, de revoadas, né? Uma protagonista negra que foge dos clichês, que tem complexidade, que tem trajetória, porque também tem isso. Às vezes é só uma personagem negra, mas ela não tem profundidade, não tem complexidade humana, né? Não é humanizada. Então, nesse caso, é super, assim, é muito raro isso. Mas mesmo assim, se enquadra dentro de um cenário onde a gente tem um certo estereótipo, né? Que é a criminalidade no Brasil. Uhum. Só que, ainda assim, é muito melhor que seja feito por uma negra do que por uma não negra, por uma mulher branca. E contribui muito mais sendo uma mulher negra, uma protagonista nesse caso. Uhum. Mas é uma discussão. Sim. Então eu sei dessa responsabilidade, por isso tem coisas que eu recuso de fato. Uhum. E já tive momentos de recusar, não podendo recusar, mas hoje... Que é a hora, mas que é a hora mais legal, que é uma questão moral e ética. E ser atriz tem uma responsabilidade social muito grande. As pessoas acham que o trabalho do ator e da atriz é só entreter. E não é. A gente tem o dever de comunicar e de trazer valores. Né? Sem dúvida, sem dúvida. Só lembrando pra você que ligou o rádio agora, a gente tá aqui com Naruna Costa, atriz, bombando em Irmandade agora, mas já fez novela, teatro, cinema. Ela vai falar um pouquinho também dos outros trabalhos daqui a pouco. E Rafael Pitanguinho, um dos grandes líderes criativos do mercado brasileiro, vice-presidente de criação da agência Young & Rubicam do Brasil, Emerson Souza. Naruna, só para fechar um pouquinho esse tema, você fala em recusar ou aceitar, você já fez alguma campanha publicitária? Se não fez, já recebeu o convite? Eu já fiz muito pouco, muito, muito pouco mesmo, acho que eu não curto muito o ritmo da publicidade e... Mas também tem tudo isso, né, que envolve essa pessoa negra que eu acho que hoje, assim, eu pensando quando eu cheguei, né, no audiovisual há 15, 20, não vou falar muito, anos atrás. Sim. Essa pessoa só idosa. Eu. Era uma realidade. Só eu, tá bom, só eu. Era no auge dos seus 98 anos. Dois anos e meio. A realidade era outra, né, então a questão da diversidade, toda essa política, né, da diversidade, ela não existia, ou existia de forma muito menor. Menos inclusive. Então era mais, e nesse sentido era violento, pra mim não queria ficar lá batendo essa porta, sabe? E aí desencanei mesmo, fiz muito pouco. Se quiser fazer mais, me fala. Pois é, então. Acho que agora, em vários aspectos, eu acho que agora deve aumentar no mínimo a procura. Assim, primeiro pelo grande sucesso que você está fazendo. Você já tinha feito novelas na Globo, já com grande sucesso. Mas talvez a série ainda tenha te colocado maior, mais ainda em exposição. Segundo, por esse momento, que cada vez mais, graças a Deus, a comunicação está muito plural. E terceiro, porque você está conhecendo um cara aqui que pode te abrir várias... Com certeza vão ter bons personagens. Pelo seu lado, Pitangui, do lado das agências, assim, a gente sabe que quando as pessoas viram grandes celebridades, as marcas abraçam isso de alguma forma, tentando pegar carona nessa popularidade. Tem muito ator e atriz que são só de comerciais, né? Quase que só fazem publicidade, gente que não gosta de publicidade. Você já passou por alguma que achou a pessoa ideal e a pessoa não curtia muito, ou que trouxe pra cá e depois estourou e virou um grande ator começando em publicidade? Na verdade, eu acho que isso a gente fica muito escravo dos prazos, né? Então,
os atores de publicidade acabam sendo colocados um pouco numa caixinha em função de prazo, de casting. Você então acostumou você acaba... com a pauleira e... Você tem aquilo aprovado muito em cima, então daqui a 3 dias, pô, quem fez aqui, quem é engraçado, ah, tem aquela pessoa, tem aquela menina. Então acaba tendo um pouco de repetição por uma coisa realmente ligada ao tempo que a gente tem pra produzir. E é chato, né? Você tá vendo, você vê aquela mesma figura, perde um pouco de credibilidade pra marca do produto, então. Né? A pessoa tá vendendo tudo ao mesmo tempo. E é engraçado que às vezes são pessoas desconhecidas, né? Outro dia, sem brincadeira, num break, acho que não lembro se era do futebol, de Fórmula 1, passaram 4 comerciais de 4 marcas totalmente diferentes. Uma era de carro, a outra era de telefonia, a outra era de alimentos. E era a mesma menina nas 4, assim, cara, em 4 seguidas. Eu não sei nem se alguém percebeu isso. Só depois foi pro ar. Quem era? Mas é justamente por serem 4 segmentos. É uma atriz só de comerciais, assim. Inclusive uma ótima atriz. Mas foi engraçado pela coincidência, assim. E alguém deve ter batido a cabeça ali depois e falou... Eu acho que a gente fez merda aqui, né? Porque, assim, ela deve estar felizona, né? Cachê lá em cima, bombando de publicidade. Mas cai nessas histórias, né? Você ter tão acostumado com as mesmas pessoas que é um perigo. E até quando você... descobre, quando na verdade a produtora traz alguém super interessante, dá uma peninha, porque se a pessoa é muito boa, também 2 meses depois tá em outras também. 5 marcas, aí você fala, poxa, a gente queria, né? E também, mas também pelo outro lado é isso, ah, mas se quiser pode pagar a exclusividade, aí triplica o cachê e tal, e a marca fala, não, tudo bem, pode ir pra outra marca também, sem problema. Ô Pitangui, você é roteirista, como é que você escolhe seus trabalhos? Você recebe encomenda? Como é que tá funcionando essa sua carreira? Tá dando tempo numa das maiores agências do Brasil, 1 hora em compra de mídia, ainda fazer um roteiro outro. Mais o filho de 2 anos e meio? Pois é. Então, vai escrever um novo episódio de Galinha Pintadinha. Exato. Pô, queria Baby eu. Shower. Na verdade, tá bem difícil, cara. Assim, eu não tenho... A questão do tempo hoje é um grande dilema. Ah, por um amor profundo pelo filho, não é uma coisa só de obrigação, você quer muito Sim, estar ali. Prioridades, aquela, né? Aquela meia horinha vale muito. Eu me sinto, quando eu escrevi o Ponte Aérea junto com a Julinha Rezende, com o Baião, foi um projeto muito escrito aos fins de semana, então... Entre uma ponte aérea e outra. Exato, entre uma ponte aérea e outra, então chegar fim de semana, eu e a Ju, às vezes por Skype, às vezes fisicamente, não. Vou matar meu sábado e domingo, mas esse roteiro vai nascer. Vou matar outro sábado e domingo. Aí você via, você matou ali, sei lá, 6 meses de final de semana. Uhum. Pô, hoje eu não vou matar um final de semana, se eu puder, cara, pra estar com meu filho, entendeu? Então, você começa a ficar um pouco mais seletivo. Vou entrar agora num projeto, num documentário, até vacilei um pouco com o fotógrafo, porque você fica na intenção de ir. Falei, não, eu vou. Vai mandando material que eu vou. Não, eu vou sim, eu vou. Às vezes fala, pô, passamos 40 dias, eu não fiz nada ainda. Nada. Ele fala, mas e aí, eu não vou, desgraçado. Ele fala, pô, eu não consegui, cara. Me atrasou a vida. Exato. Tá, mas acontece, infelizmente. E é o antagonismo, né? Assim, pra você fazer publicidade, às vezes você fala assim, meu, chegou uma oportunidade, aconteceu tal coisa agora, precisamos botar uma campanha no ar até sexta, se vira, escreve, roteiriza, grava, produz, entrega e tá na TV. E pra fazer uma coisa minimamente decente artisticamente, quando a gente fala de grandes séries, filmes, etc, é o contrário, né? Dá tempo ao tempo, faz isso de forma correta, que isso vai virar posteridade, né? Você fica no mesmo projeto muito tempo, né? Assim, não sou a pessoa com maior credibilidade do mundo pra falar isso, mas se você estiver escrevendo um longa que você não sabe se vai passar no edital, se não vai passar, até você conseguir captar. Então a gente tá falando de alguma coisa que vai nascer daqui a 5 anos, com sorte, sim. Entendeu? Então... Você tem que ter uma liberdade entre o que você faz e aquilo produzido muito grande. E tem que ter uma... Não pode ser muito... Tem que ter um desprendimento, né? A gente, por coincidência, semana passada teve o Jonathan Hogginson por aqui. Ele falou de Cano Cerrado, que na Luna Costa também está no elenco. E a gente já falou de alguns longas metragens que, assim, estão produzidos, conseguiram verba, estão prontos 2 anos, 2 anos e meio. Aí agora vai entrar em festivais para daqui a 1 semestre, 2 semestres. Então, assim... Da hora que você dá o último take da gravação até a hora que você vai poder chamar um amigo pra ir no cinema, às vezes tem 3 anos de diferença, né? Se você tiver muito desesperado pra ver e mostrar pra tua mãe ali no negócio, vai fazer uma publicidade ali rapidinho, que aí de repente vai ser mais fácil. Você vai ter que piratear teu próprio filme. A turma que é fera trabalha em 5 longas ao mesmo tempo, né? Então tá sempre sendo alguma coisa, né? Pois é. Vamos tocar mais uma música aqui no Reclame Rio. Inspirado nessa história policial que Naruna Costa tem vivido, em mais de uma história que ela participou ultimamente, e no lado nova-iorquino de Rafael Pitangui, vamos juntar tudo isso, vamos de Strokes com New York City Cops, e a gente já volta aqui no Reclame Rio. Yeah.
Muito bem, pra você que tá aqui com a gente no Facebook, a gente falou um pouquinho agora do projeto de games e envolvendo também a questão de gêneros que o Pitangui desenvolveu junto com a equipe dele lá na Young Rubicon. A gente tem o case pra vocês em especial, já que a gente não pode tocar as músicas por aí, então dá uma olhada e depois a gente volta a comentar aqui na live. Dá uma olhada aí, a gente já vem. A sensação é de entrar numa disputa injusta. É o mesmo jogo, é a mesma situação, e você tá um passo atrás. Foi muito mais difícil jogar. A gente sentiu muito, muito. Com 32% a menos, tava mais difícil pra jogar. 32% faz diferença pra todo mundo. Na sua vida profissional, em qualquer coisa. As mulheres receber menos influencia, não é só uma rodada na vida delas, a vida inteira, assim, sabe? Muito bem, então esse é um dos trabalhos, você faz mais de um por ano, né, Pitangui? Um trabalho como esse, assim, campanha publicitária, quantas por dia caem no colo de um publicitário? Cara, hoje, infelizmente, por um lado, eu também tô muito na coisa da gestão, né, então colocando a mão na massa, eu tô em alguns, claro, mas tá rolando ao mesmo tempo, deve ter, na agência, sei lá, cara, 20 projetos por semana, porque, brutado, né? Porque entra isso, né? Desde às vezes, puta, precisa fazer um anúncio de mídia impressa, que ainda existe, apesar de muita gente achar que não, até uma grande ação, um evento, uma ativação de patrocínio, tá tudo no mesmo território hoje em dia, né? É, total. É pensar o posicionamento de marca, se aquilo tá de acordo com a campanha ou não tá. Acho que as disciplinas estão muito misturadas, então até onde é um planejamento, até onde é criação, até onde é mídia, todo mundo criando um pouco, todo mundo planejando um pouco, então... Realmente é pular de um projeto para o outro, tem que ter uma disciplina, mas também uma certa liberdade para saber que você está inteiro naquele projeto, depois você está inteiro em outro, depois em outro. Então realmente é muita coisa ao mesmo tempo, mas é legal, você vê muita coisa nascendo também, muito bacana. Pois é. Você citou esse lado da gestão que não tem jeito, né? Vem primeiro o vice-presidente, que é um cargo executivo, depois o criação, que é o mão na massa, assim. Você ainda tem prazer em criar e faz questão, assim, tem algum projeto de vez em quando que você puxa e fala, não, isso aqui eu vou participar da criação, redator mesmo e tal, ou não dá mais, infelizmente? Eu faço total, cara, assim, total, é o que realiza, né, assim, na verdade, a capacidade de você estar criando uma história, imaginando alguma coisa, construindo uma marca... Não quero ganhar o prêmio de gestor do ano, sabe, assim, mas de criativo do ano. De criativo eu gostaria, não sei se ainda consigo, mas eu gostaria, cara. Pô, com certeza. Não, e é legal essa história, porque às vezes já aconteceram, muitas vezes, tem casos clássicos no Brasil que tinham diretores de arte maravilhosos no mercado, ou redatores maravilhosos, criativos incríveis, e quando o cara vira um diretor de criação, vira um gestor...
você não é tão bom gestor e perde um criativo muito bom. Então é muito questão de perfil também. Às vezes vale mais a pena o cara ser um redator muito bem pago do que um diretor de criação medíocre e perder esse talento ali embaixo, né? É um pouco um truque do sistema, né? Você necessariamente tem que estar... Esse realmente é o caminho para você crescer, é você mudando de cargo. É, não necessariamente, né? Você tem que ter uma maturidade em perceber que você pode estar evoluindo e melhorando a sua grana, melhorando o nível de trabalho que você está, ou tendo mais liberdade, ou tendo mais tempo. Na verdade, você pode ganhar em inúmeras esferas. Não é necessariamente ganhar um cargo a mais, ganhar uma sigla a mais. Só se você realmente tiver vontade e achar que isso é para você, mas não é, não é também, obrigatório. Né? Tá. O Naruna, você já teve presente em vários sets, novela na Globo, na Bandeirantes, se apresentou o programa, teve duas experiências apresentando o programa. Fala um pouquinho pra gente de bastidores, o que você viveu, o que foi mais legal, o que foi mais tenso, uma traquitana que salvou um problema. Fala a curiosidade pra gente saber. Nossa, entrega os seus colegas. Só vou lembrar de curiosidade, mas são ambientes muito diferentes, né? Apresentar programa, enfim, fazer uma série comédia como Fanáticas, por exemplo, uma série que eu filmei recentemente para a TV Brasil, não tão recentemente, mas eu 2017, acho que esse ambiente, né? da polícia e tal, que foi Força Tarefa, ter feito Força Tarefa, né, que é uma série, foi uma série na Rede Globo, e o Rotas do Ódio, que também foi uma policial que eu vivi ali para a Universal Channel, a Suzana Lira, que é uma diretora maravilhosa, que dirigiu. Foram coisas bem diferentes na minha vida, assim, né? Fazer treinamento, Força Tarefa, a gente fez treinamento de 3 dias num ambiente do exército, assim, dormindo lá com eles, com roupinha do exército, carregando fuzil. Foi tenso. Foi a realidade de verdade. Bem tenso, né? Bem tenso, assim, aprender a atirar e tudo mais. E não é só ir lá fazer uma aula de tiro e tudo mais. É passar todos os dias, e eu era a única mulher, né? Uhum. Então tem esse lugar também de eles colocarem como laboratório também a humilhação de uma mulher que quer ser polícia, e elas passam de fato por isso. Era bem esquisito, difícil, mas passei, até ganhei um troféuzinho lá. Ah, é? Mas conta mais estresse. A gente vai voltar e já conta no ar pra todo mundo. O povo quer saber, né? Vai pensando nos barracos também, que a gente adora os barracos de bastidor. Você está ouvindo Reclame Rio. Na Mix Rio FM e na Sul América Seguros Paradiso FM. É isso aí, Reclame Rio de volta aqui na Mix Rio FM e na Sul América Paradiso. Comigo, Karen Novas, Natália Serra, Emerson Souza. Hoje a gente batendo um papo com a atriz Naruna Costa e com Rafael Pitangui, vice-presidente de criação da agência Young in Rubicon Brasil. A Naruna estava aqui contando durante o break um pouquinho da história dos bastidores de TV, cinema, teatro, etc. Ela está tentando lembrar aqui, a gente vai provocar qual foi uma história impublicável que ela vai contar. Ela vai dar nomes. Só para umas 2 milhões de pessoas. E para dar tempo para ela falar isso, eu queria saber como ela vê essa diferença de plataformas, como a gente fala na publicidade, né? Do cinema uma coisa mais trabalhada, a TV um pouco mais dia a dia, o teatro você está muito mais exposta nessa história. Como é que você circula por todos esses ambientes de arte e qual que te atrai mais, se você for escolher um para fazer? Ah, o teatro é onde eu coloco todas as minhas energias, assim, porque eu acho que é onde eu tenho o espaço, onde eu tenho mais autonomia. Justamente por ser mais difícil de fazer, né? A gente tem menos, sei lá, possibilidade. Não tem filtro, de, né? Produção e tal. Então, e eu também raramente faço parte de algum elenco e tal. Só se realmente aquela produção me atrair muito, mas eu gosto de ter toda a minha mão enfiada lá nas produções de teatro que eu faço. Então, tenho mais autonomia e o trabalho é muito mais longo, né? A gente fica de preparação, ensaios e tal. Raramente eu faço uma peça que tenha menos de 8 meses, de 1 ano de ensaio, de preparação, de produção. Então, para construir aquela personagem, quando a gente chega para a cena, o que parece ser mais difícil por ser ao vivo, na verdade, está muito mais maduro do que numa novela, por exemplo. Que a novela, a personagem chega aos poucos também, né? Então, a gente vai descobrir, tem, claro, uma preparação, aquele resumo, né, a sinopse e tal, mas... Ela se constrói no ar, muitas vezes. Ela se constrói no ar e com o público. Então, é uma personagem que pode se transformar
radicalmente durante toda a trajetória da novela, né? Uhum. É diferente do cinema, por exemplo, que tem outros detalhes, que é outro tempo, e que a gente também, quando a gente prepara um, dois meses, quando começa o set, é loucura, é uma correria, uhum, né? Mas, e tudo é muito picotado, a gente começa a filmar um filme, rodar um filme pela última cena, ou pelo meio, e aí todas as cenas embaralhadas, né? É difícil fazer esse quebra-cabeça, a gente tem que chegar muito pronto, assim, pro set. E série é outra linguagem, foi muito legal ter feito também, e com essa qualidade, assim, porque realmente eu descobri uma outra linguagem de interpretação, que é uma mistura, que não chega a ser da novela, apesar de ter essa coisa das divisões de episódios, né, de capítulos e tal, uhum, mas é quase como fazer, no caso do Irmandade, quase como fazer 8 longas. Uhum. Então, nossa, é tenso assim? É tenso, é super tenso, são horas de trabalho muito profundo, assim, é tudo muito profundo, né, tem essa qualidade de interpretação do cinema, que é de uma intensidade muito grande. Mas tudo num detalhe, né? Tudo interno. Também a gente não pode extravasar, né? Ser extravagante na interpretação, que é teatral, por exemplo, né? Que aí já vai pra linguagem. É uma linguagem própria. Por exemplo, essa primeira temporada de Irmandade, foi quanto tempo de trabalho? Foram 4 meses. A gente começou a filmar em dezembro, em Curitiba, dentro do presídio. Uhum. Né? Um presídio que estava em atividade. Nossa! É. Que difícil. É um complexo penitenciário que tem quase 10 mil presos, né? E como ali, assim? Estava em atividade? Como é que vocês conseguiram? Estava em atividade. Tinha uma ala que estava desativada por uma rebelião que houve, acho que nos anos 2000. E aí a gente ocupou aquele pedaço, né? São vários presídios dentro desse complexo, inclusive uhum, feminino, né? Uhum. E esse ficava próximo a um dos detentos que estavam para sair já. Uhum. E, inclusive, esses detentos ajudaram a fazer todo o cenário, remontar o cenário da época dentro dessa ala. Então a gente teve esse ambiente, conviveu ali um mês ali dentro. Ficou, né, mais fácil achar figurante também, né? É. Pessoal, cola aí rapidinho. E qual foi o ator mais chato dessa série? Aquele que falou, esse eu não gravo mais. O Emerson tá no momento de pregação, né? Ele assistiu a série. Vai que fala. Ei, Naruna. Vamos deixar a Naruna pensar nessa história. Enquanto Natália Serra fala pra gente o que ela achou culturalmente no Rio de Janeiro. Desculpa, Naruna, não entendi qual é o nome. Entra a vinheta. É a hora do Olha Só. Aqui não deu, não rolou. É o Olha Só. Ai, ai. Natália Serra, salve Naruna Costa e nos dê uma dica de cultura no Rio de Janeiro, por favor. Gente, dezembro aí se encaminhando. As peças dão aquela paradinha de final de ano, então fiquem atentos para não perder nada. Tem coisa se encerrando esse ano, tem coisa que volta no que vem, mas tem que ficar ligado. Então, Brilha La Luna é inspirado nas músicas do grupo Rouge, né? Que tá aí voltando com shows, etc. Mas essa é um musical com as músicas do grupo. É uma ideia original do Diego Montes. O musical tem texto do Juliano Marciano, direção do Pedro Rotti, direção musical Tony Lucchesi, coreografia Vitor Maia. Tá em cartaz no Teatro Prudential, sábados e domingos às 16 horas e segundas às 19 horas até dia 15 de dezembro. E o outro espetáculo é o Cabaré Autográfico, que, mediante a necessidade de repensar o Brasil atual, o espetáculo propõe despertar a sensibilidade existente nas relações humanas a partir das nossas raízes e origens, valorizando textos, músicas e poesias nacionais, explorando a potência do coletivo e reagindo a esse momento conturbado com a arte, alegria e ironia. Tá em cartaz no Teatro Poeira, terça e quarta, às 20 horas, até dia 18 de dezembro. Muito bem, então dá pra ficar ligado, tem de terça a domingo, espetáculo. Tem espetáculo todo dia, tá rolando todo dia. A Naruna também tem uma dica cultural, aí você não vai fazer uma apresentação, um show? Manda, Naruna. Tem, segundo show de lançamento do disco, Quebra Quebrando, dia 13, sexta-feira 13 agora, essa semana. Em São Paulo ou no Rio? São Paulo, no Sesc Campo Limpo. Então, se você alô, Cariocada, venham na internet, cá. Pois assistindo, aproveita aí. E vai rodar com esse show? Como que vai ser? O pessoal do Rio, por exemplo, vai receber esse espetáculo lá? A gente espera, estamos articulando para isso. Boa. Eu tô só esperando receber respostas de segunda temporada, se vai rolar ou não. Para poder fazer essa agenda, mas a gente já tá montando aí uma muito possibilidade bem, de circular.
Pra galera que tá ligada no facebook.com/programa reclame ou também no Facebook das rádios Mix Rio FM e Sul América Paradiso, o Tufi Sami, um abraço pra ele aqui, Camila Figueiredo, Dorinho Bastos, grande Dorinho, Paulo Roberto, Iracema Planche, Priscila Noronha, o Fábio Seidel mandou aqui, ó, esse cara conhece aqui uns bastidores também, ele pergunta pro Pitangui como é que ele aprendeu a surfar e como esse aprendizado foi parar no Globo Esporte, que história é essa, Pitanga? Meu Deus. Tô te entregando aqui, meu. Caramba. Prego cara, do dia, né? Eu já vi esse perfil lá. Mas pior que foi quase isso, cara. Em algum momento, a gente não conseguiu se despedir da juventude. Eu e o Fábio, a gente trabalhava junto numa agência no Rio, na Script, saudosa. Script, onde a gente foi muito feliz e era perto da praia. E a gente convivia, e os donos da agência eram, pô, os caras bonitões que pegam onda e tal. Eu e Fábio falamos, cara, vamos tentar, vamos ver se vamos a gente ainda tem esperança cara. Pra gente. Vamos melhorar o relacionamento com o chefe? Só que era chefe. Uma coisa meio segredo, era assim, pô, mas não conta pra ninguém. A gente, pô, nessa cidade aqui, aprender a surfar como carioca é meio vergonhoso. E aí no primeiro dia que a gente tava lá pra aula de surf, o Globo Esporte foi gravar, aí virou o nosso segredo, tomou de... E todos acreditam que podem surfar, então eu e Fábio assim na areia, em cima do prancha. Fazendo assim, falei, o Fábio já tinha esse perfil de surfista que ele tem hoje? Né? Mesmo que segue, é cabelo parafinado. Imagina, né? Muito cabelo, exato, aquele exato, corpo esbelto, imagina. Mas pelo menos é isso, saiu na TV, né, pra avisar a mãe. Poucos surfistas brasileiros saíram no Globo Esporte, eu e Fábio, né? Somos dois deles. Tem isso no currículo, né? Ó, falar em currículo, queria fazer uma pergunta pros dois. Os dois são bem premiados, né? O Pitangui tem mais de 46 leões aí na carreira. O leão é um prêmio máximo assim, da propaganda no mundo. Que você ganha aí só no Festival de Cannes, pois de propaganda. É. Naruna já tem a PCA dirigindo, já tem como melhor atriz, já tem prêmio Aplauso. Qual é a importância do prêmio para a carreira de vocês? Quem começa? Vai lá. Eu acho muito importante, eu acho que a importância... Na verdade, muda de acordo com o momento da carreira que você tá. É um balizador, sim. Propaganda funciona ainda num universo muito subjetivo. Então é importante você ter algum momento, você vira e fala, pô, isso é bom, isso não é bom. Você sai do achismo e só do opinativo e você vai para alguma coisa concreta. Por outro lado, você tem uma disseminação gigantesca da quantidade de prêmios. Então fica um pouco bobo. Acho que você não pode estar ganhando... prêmio o tempo todo. Prêmio é uma coisa importante. Então, pra você ter esse reconhecimento, você tem que realmente estar entrando em algum prêmio que é muito importante. Ter feito alguma coisa que mereça. É, que né? mereça. Eu lembro, sei lá, início de carreira, eu tava muito na sede desses prêmios, não sei o quê. E aí, até comentando com meu tio, que era esse grande cirurgião, ele falou, pô, caramba, você já ganhou mais prêmio que eu. Eu era, sei lá, um menininho júnior que tava ganhando aquele monte de prêmio que tinha ali, e o cara é um super cirurgião plástico, contemplado, laureado no mundo todo. Então, a publicidade entrou numa coisa um pouco boba também. Não precisa ter tanto prêmio, mas é muito importante que tenha uns prêmios importantes. Assim. E pra você, Naruna? Ah, justamente por fazer parte desse momento, assim, da representatividade ser muito grande, eu acho que o maior prêmio, na verdade, é esse, né? Poder ter um espaço se inaugurando. No caso do APCA, que eu ganhei esse ano, é um prêmio que tem 60 anos, né, no teatro. É um prêmio tradicional. E super tradicional. E somente o ano passado uma mulher foi premiada como melhor diretora. Caramba. Ela é essa, é. Na primeira vez uma mulher foi premiada. E esse ano eu fui a primeira mulher negra a ser premiada. Então isso, nesse momento, é muito relevante. Mas revela também algumas coisas a respeito do próprio prêmio, né? De como essa abertura ainda é muito difícil. Talvez falte ainda um olhar para as produções, para outras produções, sair um pouco dos mesmos lugares, né? Revela um pouco também, acho que serve para os dois lados, né? Para a gente, como um apoio, um incentivo ao nosso trabalho, de um certo reconhecimento e tal, mas eu sinto que esse lugar ele não é tão precioso neste momento como o lugar da representatividade. Ter essa diretora negra ganhando esse prêmio neste momento, 2019, né? Com um espetáculo como foi o Buraquinhos, que tem uma temática super relevante, que fala dessa realidade, né? Que foi escrita por um jovem de 20 e poucos anos, que também foi indicado ao prêmio. Então, assim, é um lugar político que, nesse momento, ele é super valioso, mais do que exatamente algo que vá... vai descer simplesmente. Exatamente, causar, nossa, que legal, tô ganhando prêmio, sou reconhecida, sou boa.
não, e nem exatamente validar o meu trabalho, sabe? Porque ele não se baliza por esse fim, assim, não é por ali que ele precisa ter o seu reconhecimento, né? É em outras esferas também. Mas é importante, a gente não pode dizer que não é importante, porque faz alcançar outros espaços, ter representatividade. É um selo de qualidade, né? É, querendo ou não. Hoje também a gente acordou com a notícia que a Miss Universo uma menina negra, africana, sul-africana, que no discurso dela, ela falou que quando ela era menina, ela cresceu com a ideia de que o cabelo dela não era bonito, a cor dela não era bonita, então também tem... estamos aí, Vai Planeta, né? Também há umas semanas atrás viralizou o vídeo de uma menininha falando da Maju, né? Se identificando com o cabelo da Maju. A Maju recebeu a menininha, tirou foto. A gente tá aos pouquinhos, em passos lentos, como a própria Naruna falou, mas estamos indo. Vai que dá, sem dúvida. Miss Universo da África do Sul, né? Primeira vez com um país africano, negra. Qual que é o nome da Miss Universo, Natália Serra? Zuzibini Tunzi. Muito bem, parabéns para Zuzibini Tunzi, se estiver ouvindo a gente. Merecido, né? Porque muita gente também acha que... Elegantérrima, não, porque linda. Às vezes acontece isso, né? Você, para um negro, para um muçulmano, para um japonês, para qualquer etnia, falar, ah, não, o pessoal tá forçando por causa dessa inclusão e tal. Você bota ali a foto da mulher perto de todas as outras... É merecidíssimo o prêmio de Miss Universo. Então não é nenhuma forçação de barra. Pelo contrário, que bom que deram essa abertura para que isso acontecesse. Experiências internacionais, cara. Você, Pitangui, morou em Portugal, morou em Nova York. Fiquei sabendo que não trabalhou, morou no Chile. É isso mesmo, cara? Na verdade, sou chileno. Sou brasileiro chileno. Meu pai é chileno. E eu sempre tive essa convivência muito forte com o Chile. Fiz parte da escola lá quando era bem novo, então também sempre ia muito, ficava 6 meses e tal. Então morei e sou chileno, assim, então essa é uma... Essa conexão. Total, fortíssima. Portugal tem a questão da colonização, o Chile é relativamente muito próximo do Brasil. Nova York com São Paulo, com o Rio, tem essa coisa cosmopolita. Qual que é a mais próxima entre o lugar lá fora que você morou e aqui São Paulo ou Rio de Janeiro? Ah, eu acho Portugal, né? Porque Portugal você fica com aquela surpresa da tua identidade em cada esquina, assim. Então você chega, você fala, pô, caramba, isso daqui parece um pouco Brasil. Caramba, que tem isso. Ah, bolinho de bacalhau por causa disso. Isso aqui é por causa disso. Sim. Você vê um pouquinho da história daqui, você nem sabia que tinha essa... tua identidade, assim. É engraçado. Parece que é descobrir tua identidade num lugar um pouco mais distante, assim. Acho que, sem dúvida, entre esses é o mais próximo. Porque a gente, às vezes, acha que não tem nada a ver, né? Que Portugal perdeu a essência, o Brasil construiu a própria cultura do zero, mas ainda assim tem muita coisa conectada. Ah, tem, né? Total, né? E é engraçado que também é um pouco em mão dupla, assim. Hoje o Brasil influencia profundamente Portugal, então você tem uma relação do colonizador, mas hoje a gente também tá voltando e tá colonizando um pouco pela cultura, pela música, pela economia, então... Muito artista indo pra lá, né? Fazendo sucesso. Total. Lá, entrando na TV, na música. Total, uma relação um pouco Inglaterra-Estados Unidos, assim, de colônia, império, um pouco trocada. Assim. Legal. Naruna, você já teve, especialmente depois de sucesso em Globo, que é super internacionalizada, Netflix, ir pra algum outro lugar, te reconhecerem ali por algum trabalho? Isso é muito novo ainda, né? Não, é super novo, super novo. Fui pra fora faz muito tempo e não tinha todo esse reconhecimento. Fazer teatro e tudo mais. Fez teatro fora do Brasil também? É, sim. Participar de festivais, né? Espanha e como que é a percepção de quais países que você foi e da questão cultural? Porque ainda mais no teatro que você tá ali fisicamente muito próximo, a questão da língua também. Como é que foi essa experiência? Ah, foi interessante, né? Eu fui pra Espanha, especialmente pra Santiago de Compostela, fazer um lugar super místico, adoro, né? É legal. Sim. E tem uma relação também, é um espanhol mais próximo do português, assim, então foi muito interessante. Inclusive, a gente apresentou o espetáculo todo em português e a plateia entendeu tudo, que assim. Legal. Foi super, super bonito. Foi a primeira vez que eu fazia um trabalho fora do país, assim. É o galego lá, né? Tempo. O galego, que é um português mais parecido com o nosso do que o português de Portugal. Exatamente. O galego. Pois é. Então foi muito especial, né? E poder também ter essa relação, quando a gente sai do Brasil, fica um tempo fora e tal, a gente tem essa relação social, né? E fica, enfim, criando essas referências.
Mas por outro lado também é pensar que nós somos colonizados, né? Então países que são, são colonizadores, assim, é porque as pessoas falam muito isso, ah, Europa e tal, tem tudo lá, vão pra lá, porque aqui é muito precário e tudo mais. Mas é isso, né? A gente foi sugado de todas as formas, é impossível. Os caras têm mais obrigação mesmo de funcionar. Sim, né? Sem dúvida. Essa comparação acho meio estranha, mas foi interessante, foi muito interessante. Muito bem, muito bem. Está quase no finalzinho do programa. Temos aí mais uns 2-3 minutinhos de papo. A gente sempre gosta de deixar para o final a pergunta sobre as experiências profissionais e o que isso traz de bagagem pessoal. Então, assim, o que vocês passaram recentemente ou no início da carreira, mas que talvez não tivessem passado se não tivessem um trabalho artístico, um trabalho de comunicação, um trabalho mais amplo. Assim, teve alguma experiência que, graças à profissão, vocês tiveram que foi marcante na vida? Alguém que conheceu, um lugar que foi, uma coisa diferente que comeu, alguma experiência? Um diretor ruim que te dirigiu? Eu perguntei alguma coisa que comeu, ele falou um diretor, eu falei, porra, meu, calma aí, peraí. Ai, meu Deus. O Pitangui já é um cara com experiência, pô. Sim. Como é que tem essa história de cabeça? Começa, depois eu troco um pouco as tuas palavras, que eu achei complicada essa resposta, não vou conseguir de bate-pronto, não. Nossa, também, assim, algo específico, não. Eu acho que o teatro mudou completamente a minha vida, em todos os sentidos mesmo. É a minha, eu sinto que eu fui educada através do teatro, né? Minha formação cultural, educacional, filosófica, poética, tudo foi o teatro que me deu. Nenhuma, até então, essas referências eram muito frágeis, né? Dentro, pensar na educação, na periferia, ou mesmo todas as nossas relações, é muito restrito, assim, naquela época em especial. Então, a partir do teatro, o mundo inteiro se abriu. Se eu fosse dizer, ah, o que, que especialmente a arte te trouxe? O mundo. E hoje você proporciona isso para vários jovens em Taboão da Serra, né? Muito exatamente. Bom, muito bom. E você, Pitanga? Ah, eu acho que a publicidade também me formou em todos os sentidos, assim, grande parte dos meus melhores amigos são na publicidade, mas, sei lá, realmente a maior parte é minha esposa trabalha numa área próxima, que é em produção, e me deu a possibilidade de viajar, de conhecer um monte de gente, então já não dá pra dissociar vida profissional e vida pessoal, acho que é um mix aí, mas um mix feliz. E talvez seja a melhor coisa do mundo, quando você trabalha em alguma coisa que não dissocia de forma positiva, que você gosta de fazer, né? O ruim é quando não casa a história e você é obrigado a misturar, mas quando mistura... muito bem, Reclame Rio chegando ao seu final. Queria agradecer muito, muito a atriz Naruna Costa, que esteve aqui com a gente, bombando agora em Irmandade, vários outros trabalhos, e principalmente conta pra gente, quem quiser conhecer um pouco mais do trabalho social, tem site, tem Instagram... Instagram, Facebook, Clariô ou Clarianas, Clariô, tem lá, Instagram, Facebook, tem tudo nas plataformas musicais também, no YouTube, tem muitas coisas. E pelo Naruna Costa encontra Naruna, arroba Naruna Costa, me curte lá. Mas tem também, e quem quiser conhecer o Espaço Clariô, a gente tá em atividade ainda até dia 21 de dezembro, e tem programação lá, hoje inclusive tem Sarau do Binho lá. Legal. Então é só chegar, é um espaço super aberto, as portas estão abertas sempre. Muito obrigado pela presença e pela participação aqui. Eu que agradeço. Rafael Pitangui, vice-presidente de criação da Young Rubicon Brasil, prazerzaço ter você aqui com a gente no Reclame Rio. Cara. Valeu, obrigadão, gente, sempre um prazer. Natália Serra, muito obrigado. Obrigada, meus amores, obrigada pela presença de vocês, viu? Emerson Souza, um prazer. Isso, obrigado, Naruna. Obrigado, Rafael. Nem consegui, meu, te zoar muito, infelizmente. Você vê. Vai ficar pra próxima, vou ter que fazer isso. Vai ter que voltar. Vai ter que voltar. Quero agradecer a todo mundo que acompanhou a gente aí no Facebook. O Lúcio Serra Martins também, Oswaldo Rodrigues e todo mundo aí. Dudu Venturi. Dudu Venturi que tá aqui, sem também. O seu coque samurai pois é. Muito característico. Tá na live e aqui também. Igual o nosso diretor-geral, Roger Garcia. E se vocês tiverem alguma pergunta pra fazer pros entrevistados, só mandar aí nas plataformas dele, que eles vão... Inclusive aquelas que eles não responderam aqui, vão responder lá. A gente vai fazer um vídeo exclusivo com a Naruna Costa, queimando algum colega de trabalho. Exato. Em breve. Muito bem. Amo. Queria agradecer muito a Lab3 TV, que faz as transmissões ao vivo com a gente, do grande Marcinho Bertoloni, do Pedro Viana, galera. Então entra lá no Facebook se você perdeu esse programa ou quer ver outros. E também nas plataformas digitais de streaming lá, Spotify, na Apple, tem o Reclame Rio lá, todos os episódios pra gente por lá. Nosso diretor-geral Roger Garcia, nosso produtor Alan Lins, grande fumaça nos botões aqui. Eu sou Karen Novas, vou ficando por aqui. Segunda-feira que vem tem mais ao vivo aqui no Reclame Rio, Sul América Paradiso e na Mix Rio FM. Até lá, tchau, um abraço.